Gente, tá chegando aquela época do ano que a gente adora, né? Que a gente vai pra piscina, faz churrasco, chama os amigos, a criançada brincando em casa pra se refrescar, porque o calor não tá brincadeira. E você já parou pra dar uma olhada como anda a manutenção da sua piscina? Por isso eu tô com o André e com o Thiago aqui da Hidromax, que eles vão explicar um pouquinho pra gente quais os cuidados, o que a gente tem que estar prestando atenção para que a gente consiga passar um verão dentro da piscina, né, André? Perfeito, Gra, isso mesmo. Então, a recomendação nossa da Hidromax é sempre estar olhando o registro para ver se ele está pingando ou não, tá? Aqui vai uma dica legal. Quando a manopla do registro estiver assim, o registro está aberto, tá? Quando ela estiver na transversal, o registro está fechado. Então, uma dica só para, né? Então, assim aberto e assim fechado. Quais são os itens que nós temos que verificar? Registro, a união do filtro, o cabeçote, ver se o cabeçote não está vazando alguma coisa, né? Que é a válvula seletora, né? Ela costuma, sim, com o tempo, ela pode até começar a vazar, então seria interessante a gente analisar. Quanto à bomba, o anel do pré-filtro, então aqui nós temos um anel de borracha. Então seria interessante verificar como que está esse anel, se está vazando ou não, tá? O rolamento e o selo mecânico, para ver se tem algum vazamento. Agora, Thiago, vamos falar desse sal aí, como que funciona esse sistema? Então, essa é uma ótima opção para desinfecção de piscina, né? É o gerador de cloro à base de sal, então você vai ter uma usina de sal limpo dentro da sua piscina. Então vai trazer muita praticidade e economia para você. Que mais que nós temos aí? Aqui nós temos também esse tipo de bomba silent. Essa bomba, ela pode trabalhar até embaixo d'água. Então, ela é ótima para lugares muito úmidos, vão pegar muita umidade. Então você pode utilizar ela até embaixo d'água, porque ela é bem vedada, ela é selada, né? Que interessante, gente. Tá vendo só? A gente tem que tomar cuidado, né? Que a manutenção é muito importante para que a gente não tenha prejuízos maiores e tendo que trocar aí o material todo, né? A preventiva, né? A corretiva fica muito mais cara. Então, a manutenção preventiva, ela é mais barata do que a corretiva. Tá vendo só? Gostaram da dica do André e do Thiago? Então, você que tá assistindo a gente, corre pra Hidromax se você precisar de alguma coisa, porque você sabe que tudo que você imaginar, você vai encontrar aqui com o sistema Você Se Serve. Então, é muito legal. Preço, condições, briga aqui com o pessoal, porque eles fazem o melhor preço para vocês, tá bom? André, vamos deixar o endereço do telefone. Vamos lá. Rua Pascoal Guerrini, número 20, com o telefone 3417-8860. Hidromax Piracicaba, construindo com você. Vem para cá.